E aí, gente, já sossegaram o trabalho? Já colheram os morangos? É, colhido tá, né? Agora falta embalar. Ah, falta embalar. Ainda entregar ainda. Aí vocês vão entregar ainda hoje? É. Legal. Ô Pedro, então eu vou conversar com o Agostinho, vou conversar com você agora, né? O Agostinho tá liberado. O Agostinho tá tranquilo agora. Tá bom. E onde vocês entregam esse morango, Pedro? Piquete, Lorena e Guará. Hoje ainda? É. Nossa. Mas vocês entregam em loja ou consumidor direto? Loja. Loja? Ah, então vai revender ainda, né? É. E o morango seu aqui, que jeito que é plantado? Ele é orgânico, ele é mais ou menos, como que é? Não, não é mais ou menos não. Deixa mais ou menos de lado, é orgânico. É orgânico de verdade, é. Que legal. Mas você é certificado ou não? Ainda não. Não, mas você quer ser certificado? Com certeza, né? Você quer ser, você acha que agrega valor no produto? Sim, agrega valor e outra coisa, né? A certificação é a carta de apresentação, né? Tá certo. A gente trabalha com os amigos que conhecem o jeito que a gente trabalha, né? Tá certo. Então, isso que eu penso, se são os amigos e os consumidores te conhecem, não precisaria de ter um papel comprovando isso, né? É. Você não pensa assim também? Sim, só que todos querem crescer, né? Então. E aí a gente vai atender os amigos e aqueles que... Tá, e que não conhecem ainda. Que não conhecem ainda. Mas é verdade, se você quiser crescer, aí precisa ter uma carta de apresentação melhor. Sem dúvida. Legal. É, porque o papel mostrou ele, pronto. É. Resolvido, não tem... Que tá gastando saliva, né? Tá certo, é isso mesmo. Tá bom. Ô Pedro, então eu vou deixar você aí, vou conversar com o Agostinho. Mas eu quero conversar mais com você, que eu fiquei descobrindo que a sua família é de origem judaica, né? É isso? Será? Não, não sei. O seu irmão que falou. É aquele negócio, né? A gente não sabe. A gente pensa que é português, né? Mas sei. Teve muitos. Então é cristão novo, que talvez. Se converteram. Que veio e botou o nome dos portugueses para ser assimilado, né? É. Aceito. Mas então, como que é o sobrenome seus? Carvalho. Mas então, Carvalho, Pereira, Carneiro, tudo isso aí é cristão novo, né? É, né? Então você sabe. Mas então, se você quiser, depois a gente conversa dessa parte aí, que eu acho interessante. Que é a primeira vez que eu estou encontrando alguém que tem origem judaica no meio rural aqui em São Paulo. Entendi. Legal. Eu sou muito curioso, né? Você já deve ter visto meus vídeos. Se Sim. você quiser falar, eu quero saber. Tá bom? Obrigado, viu, Pedro? Tá. Vai entregar seus morangos. Embalar e entregar seus morangos. Tá certo. Valeu. Valeu. Obrigada, nada. Eu tô vendo. E aí, Agostinho? Onde que nós vamos encostar pra conversar? Você vai contar um pouquinho da história do bairro do Rosário, é isso? É, né? Pode encostar, pode ir andando pra aqui, contando. Vamos. Vamos lá pra cima, perto daquele feijão lá, que já tem história lá. Legal. Tem um trator velho lá, né? Tem. Aquele lá, aquele ar ali, ó. Então, eu pensei que era um trator abandonado, mas eu vi que não, porque não tá é cobertinho não. Com plástico. É Tobata. É um Tobata antigo. Antigo, né, Agostinho? Legal. E quem que opera? É o Pedro. É o Pedro. É. E você é a Raquel, a esposa dele? Sou a Raquel, a esposa dele. Ou você vai falar também no vídeo, quando eu entrevistar ele? Ah, não, eu vou ajudar eles a arrumar o morango. Não, não agora, mas depois. Ah, tá. Depois, quando for entrevistar o Pedro. Ah, tá. Pra contar a história. A gente fala alguma coisa. Coisa? Gente, não é muito, né, de falar em público, né, Agostinho? Mas... É mãe de violeiro e de músico e não fala muito. Ah. Sou de pouca. Mas e quem que faz dupla com o Pedro? É o meu filho. É o filho? É. Ah, tá. Mas disseram que tinha uma mulher que faz dupla com ele, né? É a esposa dele, do meu filho. Ah, a esposa é do a seu filho. É a ah, Nora. Tá certo. Uhum. Beleza. É. Seria bacana encontrar todo mundo, hein? É, então. Vamos ver, então. Vamos então, ver. Vou deixar vocês embalando os morangos aí. Tá jóia. E vou conversar com o Agostinho. Valeu, viu? Obrigado, bom dia. Viu? Bom dia pra vocês. Bom trabalho. Obrigada. Vamos subir lá em cima? Eu gostei daquele lugar lá, Agostinho. Agostinho, você é nascido aqui no bairro do Rosário? Eu nasci no bairro do Rosário. Criado aqui também? Criado. Já morou fora ou não? Pouco tempo, mas eu tive fazendo curso fora, né? Curso aí, do quê? É de biodinâmica. Ah, é? Sobre agricultura, né? De biodinâmica? É, tenho... Ah, ali com o Luiz, né? Não, eu fui no Rio Grande do Sul mesmo. Nossa. Numa fazenda grande lá em... Como é que chama lá? Família Volkmann, lá do Sei. Sentinela do Sul. Tá certo. Então, o seu irmão planta morango orgânico. Você foi atrás da biodinâmica, né? Como que no interior de Minas vocês tiveram essa preocupação, né, com a qualidade dos alimentos?
É porque a gente é descendente de produtor rural. Sim. Meu avô, meu pai. Mas eles não pensavam assim? Não, já pensava assim. É mesmo? Já pensava. Por isso que a gente está nesse sistema. Mas como, o que que seus pai e avô faziam já com a preocupação da qualidade do alimento, de ser limpo, de agrotóxico, né? E o respeito à terra também, né? Uma das coisas que eu lembro que eles faziam era plantar 2 anos num lugar e deixar parar 2, 3 anos para fazer a roçada. Descansar a terra, uma né? Uma coisa que dizem hoje que é errado, que eu não concordo muito, apesar de ser biodinâmico, né? É. É que isso queimava. Isso que, é. Isso queimava a terra e não fazia mal. Era a próxima pergunta que eu ia fazer. Mas talvez eles dessem o tempo necessário para a terra se recuperar. Que nem você está falando que eles deixavam descansar 2 anos, né? É, 3 anos, 4 anos, de acordo que não precisava daquele lugar ficar em descanso. Agora, uma outra coisa também. Seu pai e seu avô, eles vendiam a produção? Vendia. Vendia. O meu avô, o João Pedro de Carvalho, ele produzia fumo na época. E aí meu pai também fumo. Aí depois que ele foi para a produção de batata. E batata precisa de bastante veneno, né? Mas produzia sem veneno. Sem veneno? Ele, caramba. Quando ele migrou para a lavoura de batata, meu avô falou para ele que ele ia quebrar a cara, que não ia dar certo. Uhum. Que eles eram só presos na lavoura de fumo. O fumo era garantido, era. Né? Aí falou, vai com uma coisa nova, né? Isso aí pode dar errado, pode se trabalhar e não ter dinheiro. Mas ele teimou e foi para a lavoura de batata. Aí nunca mais voltou a plantar fumo. Ficou só na batata. Então, mas tem um aspecto que eu tenho que concordar com o seu avô. Por exemplo, o fumo você armazena. A batata você não armazena. Então, logo ela vai estragar, né? Se você não vender, né? O fumo dá um pouco mais de tempo, né? Para você produzir a batata já é mais rápido. 3, 4 meses? Quanto que é? É, desde que você começa a preparar a terra, plantar mais. E colher ela, 6 meses. 6 meses, né? Mais ou menos a quanto que a gente faz, 6 meses. Pra voltar o dinheiro pra gente. Pra voltar o dinheiro, né? É, depois que investe. É, mas o fumo ele acaba dando mais no fim das contas. Você não fez essas contas, não? Então, eu não lembro muito bem. Eu era criança. Eu tô parecendo velho, mas eu não sou muito. É só acordar. Quantos anos você tem, assim? Eu tenho 44. 44, é. Então você tá novo mesmo. Bem novinho. É só os pelos que tá branco, então. É a descendência, meu. O lado do meu pai é tudo cabeça branca. Cabeça branca. Cedo. É. Legal. Vamos sentar do lado daquele feijão. Você quer sentar no caixote daquele lá? Se você quiser ir andando aqui, nós vamos. Vamos lá do lado daquele trator, a gente fica na sombra ali, sei lá. Um lugar mais bonito, né? Ficar mostrando plástico também. Plástico é poluição, né? Plástico ambiental. É poluição, visual. Né? Exatamente, poluição visual. Nossa, esses andames aí tava tudo cheio de feijão? Tava, e foi colhido com chuva em 6 de janeiro. Nossa. E a gente pendurou ele com chuva. E aqui venta muito. Ah, então secou logo. Aí, não, rasgou o plástico, descobri, a gente tava aqui, acabou que estragou bastante feijão. Eu tô vendo que tem uns meio podre ali, escuro já, né? Mas é só pra gente comer. O feijão é só pra comida. Vocês plantam só pra vocês comer? É. Porque a gente planta limpo, sem veneno, e estão comprando tudo com veneno. Pois arroz, é. Arroz, até feijão a gente tá comprando, produzido com veneno, sendo que vocês podiam plantar aqui, né? Não tem muito tempo, porque o morango toma muito... O morango toma muito tempo. Tempo é 100% quase. Ou você estava ajudando seu irmão, ele te paga por dia ou vocês fazem uma troca de dia, como que é? É, a gente foi sócio 21 anos, trabalhamos sócio 20 e poucos anos, 21, 22 anos. Mas não é no morango só? É com morango e couve-flor. Couve-flor. Plantei couve-flor 21 anos diretão. Também sem agrotóxico, nada? De 2002 pra cá foi sem agrotóxico. Então faz 20 anos? Faz 20 anos. Sim, eu tenho um sobrinho que chama Bruno, uhum. É o Bruno Carvalho da dupla, Pedro da dupla. Emílio e Bruno Carvalho, e ele começou cedo junto com a gente na roça. É, eu estava indo para a roça um dia e passei perto da casa dele, ele saiu correndo na estrada e queria ir junto. Aí eu pedi para a mãe dele, ela é muito joinha, vocês já conheceram ela, né? Quem que é? A Raquel. Ah, a Raquel, sim, a mãe do Bruno, tá. Então, aí ela saiu e falou, foi pegar ele para guardar, né?
Eu falei, não, dá, deixa eu levar ele. Guardar o fio? Guardar o fio, né? Eu falei, deixa eu levar ele. Falou assim, nossa, mas como que você vai levar? Era longe onde eu estava indo, é, plantar couve-flor, era uma peruca, gentinho. Falou, é carregado de mudas. Aí... E ele tinha quantos anos? Ele tinha um ano e meio. Nossa! Mas então tinha que guardar mesmo. Tinha que guardar. É. Aí ela deixou eu levar. Só arrumou uma mamadeira, né, um cobertorzinho. É. E que antigamente o pessoal fazia assim, né? Deixava o filho no canto ali, né? De vez em quando ia olhar, né? Faz 20 anos isso. 20 anos. Aí ele... Eu levei, amarrei no cinto, né? Que aí ia descer uma ladeira grande. Aí levei ele amarrado no cinto. Aí chegou na roça, eu deixei o carro perto do mato, passei, fui lá onde o meu irmão estava, o Pedro, que é o pai do Bruno. Falei, você adivinha quem que está comigo? Ele já acertou na primeira, é o Bruno. Aí falei, é o Bruno. Aí levei ele para dentro da roça. Levamos ele para dentro da roça e ele ainda fazia xixi nas calças, entra. É. Aí ficou lá no meio e falei, e agora, como nós faz? Eu usava um veneno perigoso na época. Aí falei, e agora? Vão ter que parar de usar veneno. Com a criança aí, né? É. Aí foi o que... Olha, que motivou a gente parar mesmo de usar. Nossa. Porque meu pai não usava, e aí eu e o Pedro usava veneno para pulgão, coisa que a gente tava fazendo totalmente errada as coisas. Que interessante, a criança despertou, igual o Marinaldo, que foi por causa do filho dele, né? É, o Edivaldo. Criança, né? Edivaldo. Edivaldo, eu tô falando errado, é verdade. Edivaldo é. E aí ele foi da lavoura de batata, né? Isso, que legal, cara. Ah, aí parabéns, viu? Então, aí depois veio o Pedro Henrique, que vocês já viram aqui também hoje. Uhum. Pedro Henrique, o Bruno não comia, não mexia nada. E o Pedro Henrique já ficava apanhando brócolis, comendo pedacinho, lá no meio da plantação. Aí não podia deixar, né? Ele já pensou se tiver veneno? É. Aí foi. Nossa, cortando, sim. 100%. Que legal. Eu preferia eles junto do que o veneno, né? Poxa vida. Ficar matando bicho. Nossa, ó, eu só posso dar parabéns pra vocês, Agostinho, por terem acordado pra isso, né? Então, aí, o que eu ia dizer, né? Você perguntou aqui se eu ganho por dia. Aí isso. O Bruno tava junto com nós lá na lavoura. Aí fomos plantando, ficamos um tempo de sociedade, eu e o pai dele. Porque eu era meio sem juízo quando era novo. É, gostava de mais da bagunça, farra. Da farra. É. Aí o Pedro, que foi pro exército com 18 anos, e tinha plantação de batata, e deixou eu cuidando. Uhum. Eu cheguei a matar a lavoura dele com remédio forte, sabe? Fungicida forte. Pulverizava rápido para terminar o serviço. Perdeu e tudo. O sol esquentou, matou a plantação. Você usava inadequadamente. É, forte e com sol quente, que não pode. Não pode. Tem que ser sempre nas horas frescas, né? É. Então aí ele estava no exército e eu comecei a cuidar das plantações dele. E apesar de eu ser mais velho que ele tinha mais juízo, aí deixou eu cuidando e quando ele voltou, deu baixo no exército, nós começamos a sociedade. Em 25 de agosto de 92, vai fazer 30 anos agora em... Uhum. Não, mas 30 anos você tem, então você tinha 14? Peraí. Peraí, você falou que tem 40 e quantos? 44, 48, 2. Eu tô até perdido. Você tá 42. Então, mas você faz 30 anos, você tinha 12, então? 12 anos. Você começou com 12 anos, então? Ah, eu comecei com 4 anos plantando batata. Nossa. Meu pai arrumava uma medida pra gente, um pedacinho de pau. Aí punha uma batatinha, punha um pauzinho e punha outra batata pra começar um novo, né? Pra dizer o jeito que era pra plantar. É. Então, eu fui lá em Maria da Fé, eu esqueci o nome de uma família lá que eu entrevistei. O rapaz me falou que se plantar batata pequena, vai dar batata pequena. Se plantar batata grande, vai dar batata grande. Você também observou isso, não? Não, meu pai só plantava as pequenas. É, eu faria isso também, porque as grandes você vende, né? É mais fácil de descascar e pega preço. Meu pai foi comprar semente de batata quando ele partiu para plantar bastante. Sei. Grande volume, para Cobal na época. Companhia Brasileira. Eu lembro desse nome, é. Então aí... E foi ele e um outro amigo dele comprar semente. E o amigo dele não tinha muito conhecimento, que ele era mais da parte de leite, de vaca, né? Aí ele comprou, foi escolher semente de batata graúda. E o meu pai comprou miúda, as pequenas.
Aí ele perguntou por quê. Meu pai falou assim, uma caixa de 20 quilos tem 100, vão um exemplo, vai dar 100 mais batata. Semente, né? A graúdo tem 50, é. Né? 50 pé, vamos dizer assim, um exemplo. Aí a miúda é a melhor. Então, mas a sua observação não é o fato de plantar pequena que vai dar batata pequena, então? Não. Ela cresce? Ela vai dar a mesma coisa da graúda. Mesma coisa. É, então, o rapaz lá de Mani da Fé vai escutar, vamos ver do que ele vai falar depois. Não, esse aí eu falo para ele, doutor Ser, da Emater, na época era o agrônomo. Mas pode ser variedade, alguma variedade diferente, né, desenvolvida pela, pela empresa, eu né? Eu acho que depende da terra. Você acha que depende da terra? A terra está equilibrada, qualquer semente que você pôr vai dar coisa boa. Legal. Qualquer tamanho de semente. Falar nisso, eu vi que tem calcário espalhado aí, né? Vocês escolheram o feijão, né? E já passaram o trator, já araram de novo? Já arou e pôs o calcário e vai rearar para plantar mais morango. Ah, vai estender o morango aqui em cima. Mas aí vocês fazem rotação com o morango também, não? Essa terra aqui é arrendada e vai vencer o ano que vem, em julho. Então tinha que plantar agora, aí até o ano que vem, em julho, entregar a terra. Aí não vai fazer rotação, não. Eu sei, mas e compensa vocês fazerem todo esse esquema de fazer os arcos, de estender o plástico para colher o morango? Em menos de um ano vocês tiram alguma coisa, então? Nós nascemos agricultor e aí a gente costumou se vira divertir, sabe? Divertir. A vez ganha, a vez não ganha. Ah, tá certo. Mas o arrendo pode continuar, né? Vocês não sabem. É, se quiser, né? E o dono... Tiver acordo, continua. Ah, bom, então existe a possibilidade ainda, né? Eu acho que sim. Legal, que bom, tomara que consiga. Escuta então, eu te perguntar, de quanto em quanto que vocês botam calcário? E isso aí, vocês fazem a medida da acidez da terra ou não? Faz análise. Ah, faz análise. Então vocês estão colocando porque está precisando já, é isso? Mais ou menos. Essa então foi meio no olho, então. A gente faz meio no... vai jogando punhado e vai medindo no pé e vai fazendo. Entendi. É, porque vocês sabem, né, pelo vigor que a planta cresce, eu acho que vocês percebem que está faltando alguma coisa, né? Percebe. Onde tem muita serraia, aí não precisa pôr calcário. A terra boa. É, já está preparada. Já está preparada. É, serraia... Eu vi um vídeo seu que o meu primo fala que não existe mais serraia. Fala pra ele, eu tô falando, Zezinho, Abílio, vem na nossa lavoura que tem serraia. Ah, mas lá é porque ele é pasto, ele não deixa nada crescer, por isso que não tem serraia, então. Vamos ver que os cavalos comem antes. Você falou que eu ia falar, ué. É pasto, né, cavalo. Como que vai ter? Ele deixa tudo no limpo ali. Tem que nós temos. Se ele quiser vir comer serraia, pode vir que nós temos. Tá convidando, né? Muito legal. E aquele tratorzinho ali, o seu irmão falou para eu dar uma olhada, eu achei que era um trator abandonado, mas vocês usam ele. Não, é ele que fez esse serviço aqui. E é bom aquele trator. É antes dos mini Tobata esse aí, né? Aí voltando lá onde você perguntou se eu trabalho ganhando por dia de novo. Nossa, não respondeu ainda. Então, você vê. Eu falo demais. Não, tá bom. Fala bem. Aí a gente já teve dois trator. Aí como ter os tombos da vida, eu em 2017 eu levei um tombo na lavoura de morango. Plantei muda que não era da região, sabe? Sei, você foi inventar, né? É, fui plantar diferente, que eu não estava acostumado, e bati com a cara. Sei. Aí foi para se vender trator. Hoje a gente tá com esse tobatinho que tá fazendo servir do trator. Uhum. É o que você tá perguntando. E quando quebra alguma coisa, vocês mesmo consertam ou vocês têm que chamar algum mecânico? Como que é? Então, eu comecei com coisa velha, então a gente aprendeu a ser mecânico. É. Aqui eu costumo, não é falar papo, mas eu sou eletricista, sou mecânico, sou... Pedreiro? Pedreiro eu não sei, não consegui. Não conseguiu ainda? Ainda não. Vou pôr massa, cara. Ainda não vai dar mais tempo. Não. Eu não dá quero, sim, não. Você tá com 42, rapaz, que mas isso? Mas o Pedro já conseguiu. Já conseguiu ser pedreiro? Ele consegue fazer, montar tijolo. Não, falar nisso, você chegou a ver o pessoal construir com pau a pique aqui ou com adobe, aquele tijolo que faz sem queimar, não? Ah, se for pra mim fazer uma, eu falo do começo até o final. Então, mas isso pra mim é ser pedreiro, né? Porque mas tem que esse pedra na chamava fundação. De carpinteiro, né? Mexe mais com madeira, né? É verdade, é. Ele é chamava meu... carapina antigamente, carapina. Né, esse nome? Eu tinha um... Minha família é um rolo medonho, é bastante... Minha mãe foi criada
perdeu a mãe com 3 meses de idade, então foi criado com uma outra família. Sim. Então ela tinha um irmão, que a gente considera como irmão, uhum, que era carapina. E o outro pedreiro, era dois irmãos, um pedreiro e um carapina. O pedreiro já era que sentava tijolo mesmo. É. Então eu vi muito eles fazendo. E eu tenho uma casinha que é tipo assim, eu ia fazer barreado. É o pau a pique, né? Certo. Só que aí quando eu quebrei lá na lavoura, é a casinha, tá lá o ranchinho preparado para continuar. Uma hora eu vou tá continuar. Tá coberto já? Tá. Ah. Então é. Eu faço. Participei de barreado, bebia pinga, eu acho que uns 4 anos eu bebia umas pingas. O bom do barreado é pinga, né? E depois não tem uma comida também, não vim? Tinha, bati o queijo de frio aí, tinha que beber uma, umas pinguinhas. E meu pai nunca segurou nós de beber, não, sabe? Não. Não, sei. Nem de fumar, porque eles produziam fumo, né? Nem de fumar, só que eu tenho. É, eu e somos 6 irmãos, homem. É. Ninguém fuma, ninguém bebe pra ficar. Pra cair. Ninguém bebe de vício. E todo mundo podia beber lá. Eu com 4 anos punha uma suquinha nela pra não ficar muito amarga e mandava ver. Mas você vê, quando não proíbe, talvez seja mais fácil, né, da criança ver por ela mesma se ela quer, né, ou não quer. Agora, quando proíbe, parece que tem mais gosto de fazer o proibido, aí vai contra, né? Eu acho assim, né? Eu também acho. O meu pai, ele disse que tentou várias vezes prender fumar, não conseguiu. Ah, ele quis? Cachimbo, sabe? Ah, cachimbo. E eu também tentei. Quando que nem com 14 anos, eu já carregava feijão pra ele com tropa, né? Aí eu andava na garupa do burro, eu sempre fui magrinho, pequenininho, sabe? Cabia em qualquer lugar. É, eu trepava, montava na garupa do cargueiro, do burro, né? É, não fazia feijão, peso ali. Não fazia peso. E assim, de um pito e descia tentando prender, mas não consegui também, não gostei. Não dá uma tontura aquele negócio, né? Então, o último dia que eu fumei, de manhã cedo, umas 6 da manhã, antes do café, eu passei mal, sabe? Aí eu quebrei o pito, era um pito de barro, cerâmica, né? Já pisei em cima dele, falei, quero saber essa porcaria. Ô, Agostinho, você não respondeu ainda. Como que você trabalha com o seu irmão aqui? Você vai responder ou você vai deixar pro fim do vídeo? Cenas do próximo capítulo. Cenas do próximo vídeo. Então, você tá continuando? Já tá gravando, já. Então, aí, eu tinha 5 funcionários lá trabalhando. Foi preciso ir cortando um a um. E chegou um ponto que meu irmão trabalhava lá também. Aí eu fiquei devendo pra ele, sabe? Aí agora eu tô pagando ele a dívida. É sério, é verdade isso? Sério, né? Verdade. Uhum. É, esses plásticos mesmo, tem um pouco aí, esses ferrinhos aí, é meu, tá emprestado pra ele. Tá. Agora, a hora que der uma melhorada, que já tô pensando em plantar de novo, sabe? Uhum. Aí eu vou. Aí eu compro outros ferrinhos e vou fazendo, que a vontade da gente é dobrar a produção, né? Não sei. É diminuir. Mas, Agostinho, mas vocês têm terra de vocês que vocês usam para plantar também? Nós temos muita terra. E graças a Deus, sabe, meu pai foi lutador e comprou as terras. E foi comprando com o dinheiro que sobrava? É, com as batatas, né? Ele Sim. comprou terra e ele ficou devendo muito dinheiro e pagava juros, emprestava de um e pagava outro. E nós crescíamos comendo batata cozida pura. É, cozinhado em 2 pedras, assim. Como é que se chamava essas 2 pedras? Tem nome aqui? Ah, falava fogão mesmo. Fogão. Pra nós era um fogão. Porque lá pro São Paulo eu chamo de tucuruva isso aí. Essas 2 pedras, assim, que botam uma panela em cima, né? Aqui então, é fogão. Aí ele comprou bastante terra, só que em 2013 nós tava muito ameaçado aqui, até hoje, sobre o meio ambiente, sabe? Certo. E a gente tinha medo, trabalhava sempre por perto de água, né? Certo. Nascente. Aí a gente decidiu trabalhar em terra arrendada, deixou nossas terras mais preservadas. Mas tá com pasto lá? Tem pasto. Tem pasto. Tem pasto, mas nós temos muita reserva. Tá certo. Aí as águas fornece várias casas lá, sabe? Entendi. Então aí a gente tá plantando lugar arrendado, que é mais tranquilo. Agostinho, eu costumo começar perguntando da vida lá atrás, mas você já foi atirando para todo lado. Tem várias perguntas aqui que eu quero fazer para você. Primeira coisa, você está vendo que está um movimento grande de gente de fora vindo para a zona rural, né? Eu quero saber o que você acha disso, né?
E como você vê a possibilidade da sobrevivência da cultura mais tradicional no meio de toda essa coisa? Porque uma é o meio ambiente, né? Que o pessoal que vem de fora já é mais atento a isso, já fica mais, eles já são mais chatos por conta disso, certo? E outra coisa, você acha que dá para sobreviver no meio rural sem ser desse jeito que vocês trabalham aqui? Ah, nós conseguimos fazer alguma coisa, porque se for preciso, né, vira cantar, né, vira cantar pro povo aí, a gente já faz show fora, sabe? Então você bastante, deixa de ser formiga e vira cigarra. Nós deixa, que isso aqui já, nós já sabe os tombos, já sabe segurar, e mas tem outros meios, né? Tem outros meios? Tem. O seu que você vê, você falou brincando ou você é sério mesmo? Virar cantar, vocês vão se apresentar e ganha uma grana. A gente já faz isso, né? Ah, já faz? Já faz, sempre sexta, sábado, domingo, a gente faz. Mas vocês cobram pra fazer isso aí? Aí cobra um cachezinho. Vocês são show. É, sempre aniversário, né? As pessoas contratam pra vocês irem dar o show. Aniversário de alguma cidade. Então, você quer dar o telefone seu pra turma ligar, se quiser contratar vocês? Porque depois nós vamos ver vocês tocando. Então, eu fui empresário do Pedro Emílio e Bruno Carvalho. Eu que arrumava o show pra ele, sabe? Ah. Mas aí depois que o Bruno casou, aí virou a dupla com a esposa, né? E aí veio a pandemia. Uhum. Aí veio a pandemia e parou tudo. Aí eu tô agora... Ah, mas agora tá recomeçando, não, né? Então, mas agora eu não tô empresariando ninguém, então... Tá com eles mesmo, sabe? É eles mesmo, então eu tenho que pegar com eles o contato. Eles mesmo. Tá, a outra coisa... Bom, você não terminou de responder ainda, né? Você falou pra vocês como é que vocês vão sobreviver. Mas e os pessoal de fora? O que você tá observando? Porque tem turismo rural, né? Tem você atrair as pessoas aqui pra fazer caminhada, passeio e tal. Vocês nunca pensaram de fazer isso, não? Eu tenho um sítio que dá pra fazer trilha, sabe? Então. Eu penso sempre nisso. É. Eu tenho um sítio lá que... Um pouco é meu e tem a parte que, que meu pai deixou, que é dos irmãos. Uhum. Dá pra fazer uma trilha lá de 2 horas só pra subir. Certo. Vai a 2.007 metros de altitude. Então, e você conhecedor das coisas do mato e da roça, já é uma conversa boa. Porque eu vou falar pra você, a trilha, se ela não tiver um guia interessante, é uma coisa. Eu acho que fica muito mais rico se tiver uma pessoa... que pode dar informação, o cara pergunta, que árvore é essa, que pio, que passarinho que é esse aí? Eu acho muito bacana. E a minha pergunta, porque você está aqui trabalhando na roça porque você gosta ou porque você não viu essa oportunidade de fazer outra coisa mais? Eu acho que seria mais fácil, você ia ganhar mais se fosse na trilha lá. Então, É minha visão, eu né? Não vou falar que gosto. Não, não é gostar de trabalhar. É a precisão, então. Aqui a coluna dói, a perna dói. Então, E a gente pensa assim em outras coisas, mas é o que a gente sabe mais fazer. É o que vocês estão fazendo. E aí eu acabo fazendo por um pouco por gostar também, né? Entendi, Sem gostar, gostando. Tá certo. E então, eu tenho uma. Agora tem uma outra pergunta também. Depois nós vai pra sua vida lá nos começos. Tá vindo muita gente de fora. Eu não sei se eu tô enganado, o Cris falou que você também vende terra. Você trabalha mais ou menos como corretor. Eu não sou corretor, só que aí eu compro e vendo. Ah, tá. Entendi. Você compra e vende. Mas a de vocês, vocês querem vender também, não? Eu só não vendo a minha alma, cara. Não fala isso, Agostinho. Eu até agora eu tava gostando de você, rapaz. Não. Não é bem assim, não. Ah, então explica direito aí, porque eu tô entendendo errado, então. Não, então, a gente compra e vende. Isso aí não tem... Meu pai tinha muito amor nas terras dele. Por isso que eu tô perguntando. Você sabe, eu acho que a terra, principalmente agora, água, terra, floresta, é um patrimônio que se uma vez você desfazer... Tem aquela música, né? O Caboclo e a Cidade, né? Uhum. O cara vendeu, depois não comprava mais, né? Você conhece a música? Conheço. Né? É uma verdade, né? Então, você não pensa nisso? Mas eu, se for pra mim vender uma, eu já tô de olho em outro pra comprar. Ah, entendi. Então você não tem amor naquilo que você viveu, que era do seu pai? Não, porque eu vou num terreno lá, num sítio lá que chama Paiol Velho, que é muito conhecido na região e no bairro aqui. Eu dá vontade de chorar. Eu lembro minha mãe lá trabalhando, meu pai, meus tios, sabe? Então você prefere não ver esse terreno? Eu prefiro nem ir muito lá, entendi, sabe? É o contrário do que eu tô falando, então, né?
Não é uma recordação alegre para você? Ah, não. Meu pai já falava, já era do meu avô, né? Bisavô. Aí meu pai mesmo já falava, esse sítio precisava mudar o nome, precisava ser sítio da saudade. E para mim hoje piorou, porque saudade do meu avô, saudade dos meus tios, saudade do meu pai, saudade da minha mãe. Acho que eu tô com vontade de viver... Tem coisa nova, né? É, fazer minha história lá... Em outro lugar. Mas e como que era o nome anterior, você lembra? Eu vou falar, tem um negócio pra você aqui que não devia. Tem um tio meu que foi embora daqui que falou que aqui não prestava. É, sabe o quê? Aqui você fala o Rosário? É, o Rosário. Meio, que nem eu falei no começo, plantava lavoura de fumo. Quando era junho, uma jada danada matava. Quando chegava final de ano, chuva de pedra, estragava. Estragava. Ele falou que não prestava nesse sentido. Não prestava para ter... Eu entendi. Para viver, né? Porque... Mas isso é a natureza, né, gente? A gente tem que lidar com isso, né? É muito serra aqui, né? Muito alta. E tinha essa... Ele foi embora. É irmão do meu avô, sabe? E vocês ficaram? Nós ficamos aqui. E estamos aí. Então, Agostinho, ali, o que, que era aquilo? Aquilo era a caixa d'água? Aqui. Aquela construção ali. Essa construção. Ou é fundação de casa? Essa construção aqui é um senhor que veio depois do meu avô. Essa construção aqui é do segundo morador do bairro. Uhum. Era o José Ai de Oliveira, o Zeca Camarada. Uhum. Que veio aqui, essa casa era dele. É a ruína da casa dele. Mas ele construiu com cimento já, isso é cimento já, né? É mais recente, né? E a casa desapareceu? Usaram o material em outra casa ou era de barro? Deve ter sido usado, sim. Você não lembra que jeito não, era a casa? Não, eu não lembro, porque eu tô aqui faz um ano nesse lugar, nessa terra. Eu nunca tinha entrado aqui, sabe? Ah, você nunca tinha entrado aqui? Aí meu irmão tá plantando e... Aí você veio. Chamou eu aqui, eu vim. Tô aqui faz um ano. Maio, junho do ano passado, comecei. Tá certo. Então, Agostinho, vamos lá pros começos aí. Então, aproveitando a ruína aqui... Esse homem aqui é o Zé Camarada. Que eu já ouvi falar dele. Ele veio depois do meu avô, que era Pedro Gomes. Uhum. Pedro Gomes. Bisavô. O seu bisavô era dono de tudo aqui, essa terra, não? Era três pessoas. Três? Três pessoas. Três donos, era diferente. O Pedro, a Leodora e o Bento. Bento José Dias. O Pedro Gomes Carvalho e a Leodora, eu não lembro que sobrenome que era. Vieram junto, de Portugal. Ah, eles eram juntos de Portugal. Aí aqui tem um rio que passa embaixo ali. Ele sobe. É o rio que corta o bairro. Chega ali, ele faz um Y. Naquela ponte embaixo ali, ele faz um Y. Ah, faz um Y. Então tá. Ele vem lá da cidade. Aí chega ali, ele faz um Y. Ah, ele vem da cidade? Quer dizer, ele tá indo pra cidade. Ah, bom, dizendo, porque aqui eu achei que era mais cidade, alto. Ah. Você vindo da cidade, chega ali, ele faz um Y. Faz um Y. Pra lá é de uma pessoa. Aí, pra cá desse Y é de outro dono, e aqui onde nós estamos é de outro, dos três, né? Dos três portugueses. Você sabe se eles compraram, se eles... Compraram. Compraram de alguém? Meu tataravô comprou, de lá de Portugal ele comprou aqui. Ah, comprou de lá, comprou, cara. Comprou e mandou os filhos. Mandou esse Antônio Gomes de Carvalho. E seu tataravô? E depois veio o Pedro Gomes, tá. Depois João Pedro, depois Vicente Pedro e hoje eu. Tudo Pedro. É. Mas o Pedro é sobrenome. Não, é nome, né? É nome. É Pedro Gomes de Carvalho, João Pedro de Carvalho. Tá. E meu pai Vicente Pedro é apelido. É Vicente Gomes de Carvalho, mas Vicente Pedro... Tudo por causa da família, né? Aí tem meu irmão Pedro e já tem um sobrinho Pedro. E tem um sobrininho da minha sobrinha que é Pedro também já. E aqui é uma região de pedra, né? Bastante. Eu acho que é isso, que tem muito Pedro aqui. Agostinho, e será que o seu tataravô veio aqui alguma vez? Ou ele só comprou e os filhos vieram aqui? Não, veio, eu sei que é do Pedro pra cá. Do Pedro Gomes pra cá. Você conhece a história até dele? Do Pedro pra cá, agora na cabeça eu não lembro. Mas tem até marcado no caderno em casa que data que o Pedro chegou aqui. Pedro Gomes. Deve ter sido quando, assim, o começo? 60 mais ou menos, 1860. Nossa, cara. Mais ou menos, ou menos ainda, que mas de cabeça. 150 anos mais ou menos. É, meu pai morreu um ano e meio com 100 anos. E caramba. O avô meu, o João Pedro, morreu com quase 90, um tanto de ano atrás já. E você vai morrer com quanto? Você já está programando?
Eu tô com uma mulher bonita aí, que se eu continuar com ela, eu quero viver mais 50. Se ela largar de mim, eu quero morrer. Quer aproveitar bastante, né? Tá certo, Agostinho. Mas aí você tem ideia, ou te contaram como que era aqui? Aqui era mata, aqui era café, aqui era o quê? Você lembra? Então, o Pedro Gomes chegou aqui, ele, a Leodora e o Bento, José Dias. Sim. E era mata, era só mata. Então eles derrubaram e fizeram carvão? Fizeram carvão e começaram as plantações dele, né? De fumo, que hoje parece que é o sabiá, fumo sabiá. Sei. Que eles plantavam, vendiam em Praça 4, a cidade vizinha aqui. Pra sabiá? Pra sabiá. Ah, levava de cargueiro, de levava certo. Levava de cargueiro. É, eu tava imaginando, porque assim, o clima, né, e a terra, as coisas que dá aqui, é diferente das que dá em Portugal. Se eles trouxeram coisa de lá, né, alguma cultura, porque o fumo, não sei, em Portugal, não sei se dá fumo lá. Será? Porque então, fumo eu acho que é coisa do Novo Mundo. A história nossa é meia, a gente não sabe direito, né? Que nem sei. Tem a história de judeu. Que ah, essa é outra parte. O apelido, né? O Carvalho foi posto para fugir dos... Da perseguição, né? Da perseguição, né? Aí nós temos costume meio que muitos falam que é bobeira da gente, né? Uhum. E isso aí já vem de tia, que eu ouvia falar quando era pequeno. Então é... Não sei como, porque uva, minha avó tinha plantação de uva. Ah, então esse eles trouxeram de lá, né? Deve ter trazido a mudinha, né? O galinho uhum. De certo vieram de navio, né? Ah, eu acho que é navio, porque será que já não tinha avião? Não, né? Não tinha, Então, é que nem o Pedro Gomes, esses três chegaram aqui e começaram a cortar mato e fazer planta. Aí passado muito tempo, começou a plantação de marmelo, né? E porque também é uma fruta de lá. Esse homem da ruína, esse pedaço de casa aqui, o Zeca Camarada, ele veio pra cá pra carregar lenha. Ele já mexia com tropa. Ah, tá. O serviço dele era carregar lenha. Então, os meus parentes lá cortavam lenha e não sei se fazia carvão. E o Zé transportava. É, ele e os filhos dele, tudo são tropeiros. Porque eu sei que nesse foram tropeiros. Uhum. Eu sei que nesse tempo, as casas, mesmo na cidade, elas tinham fogão de lenha, elas precisavam de lenha. Então, talvez ele entregava, né? Então, as fábricas, né? As fábricas, pode crer, as fábricas também, é. Mas, quando você era criança, lógico, tinha as fábricas, né? Tinha. Já tinha. Você estava falando... Ah, mas eu vi só o finalzinho. Ah, você viu só o finalzinho? Só o finalzinho. Ah, já estava acabando já. Já estava. Marmelo mesmo, eu não vi muito movimento de marmelo. Tá certo. Então, você tocou no ponto que eu achei interessante, que a gente nem sabia quando viemos atrás de você, né? Da origem judaica da sua família. O que que sobrou disso, né? O que que vocês viveram quando criança, né? E o seu irmão parece que ele respeita mais, né, essa tradição. Ele é mais rigoroso. Ele é mais rigoroso. E você? O que que você escutou dos seus pais, avô, tia, como é que foi? Ah, é tanta coisa que eu não posso nem falar, sabe? É tanta coisa que não, até medo de falar. Medo não? É. Não, mas eu sou muito curioso. Eu acho que eu falei pro Pedro, né? Que primeira vez que eu tô vendo na zona rural aqui alguém que tá ligado à terra, que tem essa tradição judaica, né? Eu sei que no Nordeste tem muito, e em São Paulo tem muito nas cidades, mas na roça nunca vi. Ou não falaram pra mim também, né? Mas eu queria que você contasse, justamente, eu acho que isso despertou minha curiosidade, porque é um outro universo, porque a turma da roça tem festa Santa Cruz, festa São João, e vocês devem ter, vocês participavam disso, né? Como que era? Ah, a mamãe proibia a gente fazer muita coisa, aí talvez seria por isso, talvez não deixava em certas festas, certos lugares. E você não sabia por que era? Não sabia por quê. É. Mas não misturar com certos tipos de gente, era assim, muito... Uhum. Não deixar nem ir na casa da avó, tinha que pedir, né? Sei. Era muito rigorosa. Então, mas por exemplo, na comida, vocês comiam diferente? Tem um jeito de matar o bicho, né, pra poder comer, tem que sangrar, tem que ser um rabino que faz, né? Ou vocês... Não, nós não chegamos, porque minha mãe foi criada com outra família já que... Ah...
E aí a mãe dela deixou ela com 3 meses de vida. Aí ela foi criada com outra família e misturou tudo aí. Mas então, mas a tradição veio pelo lado de sua mãe, então? É isso? Então, a mãe e o pai, tudo. Ah, os dois. É, os dois. Ah, casaram, tá, é. Conhecido dentro da mesma fé, assim, vamos dizer, né? A mãe e o pai, tudo da mesma... Mas você vê a diferença naquilo que vocês comiam das pessoas em volta, não? Dos vizinhos? Ah, eles não deixavam a gente ficar aí na casa dos vizinhos. Não deixavam? Não deixavam. Caramba! Era meio só nós no sítio lá, nem os primos direito podiam estar juntos. Mas vocês faziam alguma oração, respeitavam um dia, tinham... Ah, papai tinha o dia 8 de todo mês que fazia as orações, e meu avô João Pedro era dia 4 do mês. Mas não tinha uma coisa na sexta-feira, depois que escurecesse, até sábado, não tinha que respeitar nesse não, dia? Não lembro. Você não lembra? E aí meu avô morreu, era pequenininho ainda, né? Uhum. Não lembro muito bem. E meu pai já foi mais pra plantação de batata, tomar muito tempo, acabou que deixando esse lado, a religião de lado, né? De outro lado. Entendi. Então, o que você lembra de pequeno? Como que era a casa de vocês? Era de tijolo ou era de pau? De barro? A casa do meu pai era de pau a pique. Pau a pique. Foi criado numa casa de pau a pique. A dele, né? É. Coberta disso, sabe? Não, já era de teia. Já era de teia. Suai de madeira. Suai de madeira. Caía agulha, minha mãe costurava, caía agulha embaixo do suai lá para o buraco, né? Mandava a gente entrar lá, era baixinho. Ah, vocês que conseguiam entrar, né? Tirava lá a agulha para ela. Olha só. A mãe que costurava a roupa para vocês? É, mamãe foi costureira, muito boa, sabe? Vocês, você falou que são 6 homens. Teve irmã também? 3 irmãs. 3 irmãs. Você tá, foi dos últimos, não? Eu sou... É eu e o Pedro, né? Os últimos. Os últimos dois. Você é mais velho que eles, falou, eu né? Eu sou mais velho que eles. Então, os seus irmãos mais velhos, suas irmãs, né? Eles casaram e saíram ou você conviveu com eles? Eu convivi? Você conviveu com seus irmãos, não? Ah, gente, é de ir pouco na casa do outro. É. É, parece que foi, cresceu naquele regime, sabe? Ficou o costume, né? Ficou. É, eu tenho uma irmã no bairro aqui e eu passo 2 anos sem ir na casa dela. Você tá brincando? Tá, 2 anos? Porque cada um tá no seu... Sei, na sua seu história. Sistema, trabalhando, né? E esse dia mesmo fiquei com dó, ela falou pra mim que ia almoçar comigo. Eu falei, eu não tô podendo, hoje eu vou ter que sair. Ah, você teve que falar não pra ela. Eu senti muito, né? Falei, vem depois do meio-dia, aí não deu mais. Ah. Agora não sei que dia que vai que dar dia de que novo. Vai dar. Olha só. Então, você tem celular? Você assiste televisão? Televisão eu não gosto, não. Não? Celular hoje em dia é obrigado a ter, né? Pois é. Porque eu trabalho com negócio, né? Venda. Né? Tem que ter, pelo menos o WhatsApp, né? É. Então, e a televisão você nunca gostou? Como é que foi isso? Já gostei. Já gostou? Eu gostei, mas a idade vai mostrando pra gente que... Cada um tem que fazer a história dele, não ficar vendo a história que está na televisão, sabe? Tá certo. Você foi na escola? Fui. Era a escola do bairro? Mamãe bateu em mim, eu não queria. Teve um dia que eu queria ficar na roça, ela bateu em mim. Naquele tempo podia, né? Hoje ainda pode, mas o povo fala que não pode, né? Hoje ainda bate, mas fala que não fala pode, que não né? pode. É, eu fiquei uns feriados sem aula, aí eu fui ajudar a colher feijão. Aí chegou no começo, voltou às aulas, eu não queria ir mais. Falei, ah, vou ficar na roça. Aí fui enrolando na cama, que eu tinha que sair 5 horas da manhã para ir para a escola, sabe? Levantar 5 horas. Aí fui enrolando, enrolando, deu 6 horas, deu 6:30, e eu querendo enrolar para não ir. Mamãe pegou um chicote daquele que bate no cavalo. Nossa. Deu umas 3 reiadas em mim, mas dá na perna para não machucar, sabe? É só para sentir dor. Aí eu falei, ah, eu chorei assim, meu olho encheu d'água, sabe? Falei, eu vou agora. Aí fui, não, fui muito obediente, sabe? Graças a Deus. E estudei bastante. Você foi até que ano? Você lembra? Eu fui até o 8º. Até o 8º? Na época, 8º. Então, mas por que você não queria ir pra escola? Depois fui curso, né? Tá. E por que você não queria ir pra escola? É, eu vou falar, se essa professora... Tinha uma professora muito ruim, sabe? Tinha uma professora muito ruim, começou mas com medo. Ela não deve estar viva mais, né? Ah, tá. Tá? Eu acho que tá, sim. Mas a fama dela era ruim, mas quando você foi lá, confirmou? Pra mim não era ruim, porque eu nunca precisei de
puxão de orelha, sabe? Entendi. Eu prestava atenção, ia para estudar, porque meu pai também era brabo, então a gente ia para estudar. Uhum. Mas tinha medo dela? Eu tinha medo dela querer bater em mim, porque eu via bater nos outros. Tá, então você... Nossa Senhora. Você ficava na linha para não apanhar mesmo. Se ela lembrar de mim, ela sabe quem é ela. Ela sabe. Eu via bater nos três, então falei, eu tinha medo dela, e eu não queria mais ir para escola. Ah, entendi, tá certo. Aí depois ela até não foi, virou diretor, porque o bicho brabo serve pra dirigir, né? Virou diretora. Serve pra dirigir. Mas você acha que foi bom você ter ido na escola? Você aprendeu bastante? Falar pra você, se a mamãe não dá chicotada em mim, eu não prestava pra nada, não era nada. É. Graças a Deus, agradeço muito essas chicotadas. Então, mas eu fico pensando assim, né? Principalmente quem foi só até o quarto ano, aprendeu a ler e escrever. Mas você foi até a oitava, né? Foi. Você aprendeu com as matérias que eram dadas, além de ler e escrever e saber fazer conta, não? Falar a verdade pra você, eu aprendi mais aprendi depois que eu saí da escola. Uhum. Aprendi com o povo, com a vida mesmo. Tá então, certo. É, vivendo e aprendendo. É. Aprendi mais. Você tem filho, não? Não tenho, eu sou solteiro. Você sou... Ah, mas você estava com uma mulher, você estava falando? Não, mas... Namorado. Ah, mas não está juntado. Como é que é? Solteiro sim, sozinho nunca, né? Entendi. Augustinho, você falou que a mãe, o pai não deixava vocês saírem muito. Vocês brincavam do que e com quem? Porque vocês eram os dois últimos irmãos, né? Era mais com os irmãos mesmo, né? Brincava com os irmãos. Eu tenho um irmão, tem o mais novo, eu... Aí tem uma irmã e acima dela tem um outro irmão, a gente brincava. Pegava o sabugo do milho e fazia que era vaquinha no meio da grama. Sim. Fazia os mangueirinhos. Uhum. Era brincadeira. Aí carrinho fazia de madeira também, que a vida não foi fácil, não comprar, a mamãe veio, não podia comprar carrinho, né? Vocês mesmo faziam? Fazia. Aí tem um irmão que chama Paulo, que é mais é dos mais velhos, ele mora em São Paulo. Ele fazia os carrinhos com carretel, mamãe costurava, desocupava o carretel, né? Fazia o carrinho com os carretel. O carretel era rodinha. É, o Paulo que fazia pra gente. Uhum. E a vez a gente jogava até linda, mamãe fora, escondido, pra desocupar o carretel. E caçar? O pai caçava ou não? Meu pai nunca matou nada. Não. Meu pai não. Ele, se existisse céu, ele tá no céu, porque ele não matava nada. Nenhum frango pra ele comer, não matava. Quem que matava a mãe? O meu pai uma vez foi matar uma cobra. Uma senhora chamou ele, que tinha uma cobra embaixo da casa, lá do soalho, né? Chamou ele lá e deu uma cartucheira 28 pra ele atirar. Gente, na cobra. Gente, uma cartucheira pra atirar na cobra. Ele disse que foi lá perto da cobra e enfiou o cano no buraco, né? Mas não, ele não sabe, não entendi, ele não armou. É isso que puxou várias vezes, não saiu nada, foi preciso tirar ela de lá e matar com pau, foi a única. Ele matou uma cobra na vida, morreu com 100 anos. Olha só. E a mãe? A mãe era de casa, ela ficava só em casa ou ela ajudava também a plantar? Ajudou a plantar também, ajudava, mas ficava mais em casa. Ficava mais em casa. Ela, mamãe fazia de tudo. Tirava leite, fazia o queijo. Pegava bezerro pra perna e levantava pra cima, porque ela era uma mulher forte, sabe? Mas levantava pra cima por causa do quê? Ela veio pra jogar, pra cima de uma cerca, assim. Ah, entendi. Quando paria no pasto, assim, precisava trazer isso. Lá em casa tem uma pedra lá, que ela pegou e jogou em cima de uma cerca, dentro de um chiqueiro de porco. Ah. Hoje, eu acho que meus irmãos não pegam essa pedra, sabe? Caramba, nossa senhora. Era uma chapa de pedra, larga, assim, grandona. Eu não vi, mas meu pai falava, a sua mãe, essa pedra que ela jogou dentro do chiqueiro, eu não aguentava. O lado, os irmãos da minha mãe, o pai dela, os tios dela, era gente muito forte. Tem um tal que foi muito conhecido, Juvenal Inácio, uhum. 150 quilos para ele, ele pegava tranquilo do chão e punha em cima de um caminhão. Pegava do chão? É. Caramba. Ele pegava naquela época que era... Ele chamava de barrica, né? Tipo um barril, tambor. Sim. Cheio de grampo, de cerca, prego, cravo de pregar em ferradura de burro, uhum. Né? Ele pegava aquilo de cima do caminhão, punha no chão, pegava de chão, punha no caminhão. 150 quilos. E as comidas, Augustinho? Vocês comiam mais ou menos a mesma coisa que os outros? Carne de lata, arroz com feijão?
Comia tudo isso aí. Mas, e assim, vocês tinham moinho para fazer fubá? Tinha moinho de mão. De mão? E o meu tio lá, foi criado, minha mãe foi criada com eles lá e tinha já máquina. Já tinha máquina. Mas máquina movida a água? A diesel, né? A diesel, tá. É, tinha dois, era três irmãos, dois tinha máquina. Aham. E monjolo tinha, não? Minha avó que tinha monjolo. Eu não cheguei a ver, não. Mas já tinha monjolo, fazia farinha. Ela e a minha mãe. Farinha de milho, né? Vocês usavam farinha de mandioca aqui, não? Não tinha costume? Pouco. Pouco. É, mas é farinha de milho, que até hoje nós somos conhecidos por os comedores de café com farinha. Sabe? Com certeza. É. Ainda mais nesse sul de Minas aqui, é isso mesmo. E o queijo, a mãe fazia também em casa? Fazia. Fazia esse queijo molinho branco só? Fazia. Mas eu não posso, eu sou intolerante à lactose. Ah, é? É. Ah. Eu descobri já... Faz tempo. Uns 30 anos, mas eu sofri muito. Não podia mamar quando era criança, passar mal. Ah, mas desde pequeno, então... Então aí, uns 30 anos que eu fui no médico, a médica perguntou o que eu tava sentindo. Eu fui contando, falei sempre que eu tomo um leitinho, um café com leite, aí pediu o exame, deu intolerância. Nossa, então você foi até 30 anos sofrendo sem saber direito, mas você nem desconfiou? Eu passava veneno na lavoura, pulverizava a lavoura, chegava à tarde eu tava com muito dor de cabeça. Aí você ia tomar leite? Aí o pessoal falava assim, toma um leite por causa do veneno, é bom. Pra rebater, aí eu né? acabava de passar mais mal. Passar mal, piorava. Nossa, mais a situação. Cara. E achava que era veneno, não achava que era leite? Achava que era veneno. É. Então, aí queijo... Era outro veneno. Eu cheguei a passar mal de comer queijo, eu não sou chegado em queijo. Hoje, carne de porco, eu corro dela. Uhum. Mas você corre porque seu corpo já não quer, diz que não é bom pra você? Ah, eu não sou vegano, mas eu prefiro comer mais mato, sabe? É. Mais fruta e mato, sabe? É, acho que a idade vai falando pra gente, né? Que quais que são as comidas melhores pra nós. Porque o corpo já não consegue reagir tão rápido igual de um jovem, né? Uhum. Aí os velhos vão tomando mais cuidado que come, né? É, vai vivendo e aprendendo, né? Vivendo, vai sabendo o que pode comer e o que não pode, né? É, que bom, né? E vocês comiam cambuquira, serraia, caruru, taioba? Comia essas coisas, não? Só taioba e caruru que não. Não comia taioba e caruru? Serraia comia. Serraia comia. O outro que você falou? É, cambuquira, quebrou de abóbora. Cambuquira. Comia. E a mãe tinha uma horta? A mãe tinha horta. A minha avó tinha. Tinha tudo quanto é coisa que você pensa, tempero e... remédio na hora da minha avó lá. Esses remédios que eu quero falar agora. E a minha mãe tinha mais as coisas de comer, né? E a minha avó tinha mais os remédios. É uma pena, rapaz. Meu tio vendeu essa propriedade, que era onde era a sede do meu avô, e acabou tudo. Uhum. É, podia ter lá até hoje, né? Sim, é muita coisa não desaparece, né? É. E você usa alguma coisa desses remédios que a avó usava, não? Você lembra de algum, não? Eu uso, meu pai usava e... Falar a verdade, é esse que é o remédio que nós compra só quando é muito preciso, sabe? Que compra na farmácia. É. É só remédio de mato aqui. Mas por exemplo, eu tô vendo aqui, tem essa peixe, erva de São João ali atrás. Se você pegar um resfriado muito forte, que você vê que vai ser uma pneumonia, você cata, você arranca um sapeixe que você tá falando, eu falo cambará. Ah, você fala cambará. Cambará. É. Arranca ele, pega três raízes. Rebenta três raizinhas dele. Ah, você arranca? É a raiz que é você a usa? Raiz. Ah. E aqui não tô vendo carqueja. Você conhece carqueja? Eu conheço carqueja, conheço, é. Então, aquela amargosa pra caramba. É, eu pego três pontas de carqueja. Três pontinhas de carqueja, broto, né? E três raízes de cambará e cozinho. Numa chaleira lá. Cozinha de ferver mesmo. É, deixa ferver lá. Depois eu pego e tomo três golos. Tudo três. Não pergunta por quê. É a avó que falava? É a avó, o pai, né? Que ensinou. Aí pode ficar sossegado, só que tem que resguardar. Sim. Não pode sair no frio. No vento frio, não pode tomar água fria. Uhum. Não pode lavar nem o pé. Nem lavar o pé? Nem o pé. Mas pode sair não, pra... Não, só eu, só, viu gente, só eu. Não é vocês que estão assistindo, não, né? E você falou que pra dor de cabeça você toma losna. Dor de cabeça, que aí a veia pode ser de estômago. Fígado, né? Estômago. Fígado, estômago. Aí é chá de losna.
É, eu tomei chá de losna, eu era criança e gostei da ideia. É, mas pra resolveu. Quem sofre de fígado, estômago, a losna é boa mesmo. Eu sou motorista profissional também, sabe? Uhum. Viajo o dia inteiro, mês inteiro, ano inteiro, não passo mal. Se eu entrar de carona, passo mal. Ah, então é fígado. Então aí eu tinha que tomar losna. É. Quando... Então é fígado? Eu acho que é, porque ele enjoa. Ah, eu também sou assim, eu não gosto de carona. E no banco de trás piorou ainda. Ah. Bagunça, tu começa a dar um enjoo, uma náusea, né? É isso também que dá pra você, não? É. É. E aí viajei de avião, pensei que ia morrer. Falei, ah, porque deu aquelas... Não, mas aí não queria tomar remédio pra ver a viagem, né? A primeira viagem. Ah, você queria ficar acordado queria pra ver, né? Mas aí eu peguei a van em Itajubá. Ia pra São Paulo, Guarulhos, né? É. Já comecei a passar mal, porque eu sentei lá atrás. Nossa, aí, lá atrás da passação de mal. Eu falei, não, eu tenho que trocar de lugar. E eu pedi pra um cara que tava na frente, né? Falei, vamos ter que trocar de lugar, senão daqui em São Paulo eu já morro e não vou continuar a viagem depois, né? Aí trocando de lugar, pronto, aí fui embora. Melhorou. Mas ele já tinha me dado um remédio. Dramin, deve é, ser. É, o Dramin. Aí... Falei, nossa, agora será que eu vou dormir, não vou viajar aí no avião, né? Mas não tem perigo, não sei efeito, não. É dar sono só, né? Aí viajei tranquilo, No avião Rio não tem perigo, porque eu sentei bem no meio, você sabe disso. Você não queria ver a janelinha? Não, sentei bem no meio do avião, ficou metade pra trás, metade pra frente. Sim. Aí o avião, o jeito que ele vira, você tá no meio, você vira pouco. Ah, entendi. Você calculou isso? Calculei isso. Ah, não acredito. Aí, se você vir lá atrás, que aí é passa verdade, a volta. É. O cara contou pra mim, um colega falou assim, eu já vim atrás, rapaz, na hora do avião descer, o vento atravessa ele, você passa um medo, meu Deus. Eu viajei na poltrona 10, aí não tem perigo, não. Que legal. Quando for viajar, poltrona 10... Augustinho, não tinha benzedor, benzedeira aqui no bairro, não? Tinha. Tinha. Vocês iam, não? Eu nunca fui. Ah, mas a mãe achava ruim? Não, graças a Deus, não precisou. Foi preciso. Mas a mãe não ia recusar se precisasse, então? Não recusava, acho. É. Não. Ela chegou a levar algum filho pra benzer? Não sei. É. Não sei porque eu sou dos mais novos, né? Sou o segundo. Aí não cheguei a ver isso acontecer, né? Hoje não tem mais aqui. Você conhece alguém? Tem uma mulher aqui ainda, que eles chamam de costurar. Às vezes você machuca, rende, que fala rendeu. É, isso aí. Aí ela vai, costura num pano e funciona. Nossa. Eu nunca, graças a Deus, precisei disso. É? Mas tem um irmão que já foi nisso. Ela pega uma bacia d'água, né? Ela põe uma bacia d'água lá, acho que quente a água. E pega uma outra caneca grande e põe de boca pra baixo dentro. E ela vai costurando, falando umas palavras. A água vai subindo tudo dentro da lata, sai da bacia e entra na lata. Uhum. Eu vi uma tia do meu pai fazendo isso também, há muitos anos atrás, né? Você viu ela fazendo? Vi. E aqui no bairro tem uma pessoa que tem faz uma isso? Tem uma pessoa ainda. Não vamos falar o nome, porque depois os outros vão vir encher o saco dela aí, né? É, veio, pode ser, né? É, deixa... Ela tá bem veinha já também. É, e não vai deixa ela em paz, né? Perturbação. É verdade, é. Mas o pessoal daqui ainda faz ainda. Então, quanto a esses costumes, né, da tradição judaica, na hora que a gente chegou aqui, né, o Pedro já ficou com medo, né, porque a Adriana estava entrando aqui, então já perguntou se ela estava naqueles dias no período, né, de menstruação. Por que isso aí? É que a coitada da mulher, ela tem essa, nós chamamos de praga, né? Lá na época, lá, se você tocasse uma mulher menstruada, você teria que jejuar. Ficar em jejum, não podia mexer em mais nada. Não podia. Mas seu pai tinha um livro, então? Ele tinha o Torá, não? Será? Não, ele não tinha, mas talvez os pais dele tinham. Tá. Que passou pra ele. Esse é mais do lado do Bento. Não é do Pedro Gomes, é do Bento. Uhum. Mas aí, acredito, por exemplo, se eu tivesse menstruada e entrasse aqui... O que acontecia? Podia prejudicar a plantação. Podia. Prejudica a plantação. Então, mas você falou pra mim que você não segue isso nem bota muita fé. Mas você já viu... Não, é que eu sou meio burro. Sou meio burrão, sabe? Ah, é? É, eu sou... Mas não parece, não. Eu, tipo assim... Eu acredito mais no que está no momento, assim. É. E o meu irmão, ele presta mais atenção e... No que vem lá de trás. É.
Eu sei ele num, na época que eu tive, nós tivemos a prova, né? Disso que eu te falei. É, se ele não presta atenção e não me fala, não, eu não ia nem perceber. Tá. Aí ele fala, nós plantamos uma lavoura de batata. E na época a mulher dele, né, eles eram nem namorada era ainda. A mulher dele trabalhava, minha sobrinha, a sogra dele hoje, que é prima nossa, trabalhava várias mulheres plantando batata. E diz que uma das meninas que estava na época, tudo nova ainda, estava menstruada. E a lavoura não deu certo. Ela nasceu e começou a amarelar tudo, os pés de batata. E não foi, ela deu só pirulito, que nós chamamos, só batatinha mesmo. Sim. Ela não cresceu, amarelou tudo, sabe? É, então não é aquela coisa de mal olhado, de que não murchou depois que a pessoa veio, não? Não, é porque a mulher está impura, né, nesse dia. Eles falam isso, né? Tá certo. Você lembra mais alguma coisa que tem alguma restrição em relação ao trabalho, em relação aos costumes? Não, que é só isso. Isso que você lembra. Que a gente não pode nem relar numa mulher dessa. Não pode relar. A gente, o homem não pode relar nela. Senão tem que fazer o que você falou? Tem que ficar em jejum. Quanto tempo? Uns 3 dias. O louco, então não dá nem para trabalhar direito. Jejum, não, você tem que trabalhar. Não dá para parar. Vamos dizer que você tem que, a tarefa, você tem que fazer ela, né? Aí tem que ficar trabalhando sem comer. Mas você contrata outro, é. Paga outro para fazer no seu lugar. Não, mas tem coisa que você não consegue para o outro, né? É, fazendo. Tá certo. Entendeu? Ô Agostinho, aqui, vocês viram a história da assombração ou não? Alguém já viu? Você mexeu com a pessoa que já viu mais assombração no mundo. Eita. Mas você é novo ainda, geralmente é os velhos que viu. Então, mas já deu tempo. Já deu tempo? Por que será que você conseguiu ver? Porque tem muita gente que fala, ah, hoje não tem mais, não sei o quê. Então, eu vejo nos vídeos seus aí. Você vê as histórias que eu pergunto sempre. Falando que não existe. É. Eu convido eles, se quiser andar junto comigo e ver. Mas então é só ir onde tem que ver. Ué. Mas então convida eu que eu vou. Vamos. Mas tem que ser de noite? Tem que ser à noite. Você sabe que o fantasma é branco? Ah, para poder aparecer, né? Não, não aparece, né? Porque é à noite só, né? Mas o que que você... Conta aí, o que que você já viu? Quando que você começou a ver? Eu comecei a ver assombração, eu tinha uns 9 anos. Quando estava na escola e eu via madrugada. Eu via de madrugada. O pessoal fala que ela só aparece das 6 até o galo cantar, né? Não. Ela aparece a hora que ela tem de aparecer. Uhum. Pode ser de dia, eu tô brincando, tudo de fantasma branco, mas ela aparece até de dia. Tá. Eu já vi assombração às 3 horas da tarde. Foi a primeira que você viu essa, não? Não, já é depois de muitas já. Nós tava rendando um terreno e eu não posso falar o lugar, senão o pessoal fica com medo. Vai desvalorizar lá, é, né? Tem gente que vai, se ver o vídeo, fica apavorado, vai saber onde é. Eu e meu irmão rendamos a terra para plantar couve-flor. E uma serra fria que tem em Delfim Moreira. Aí, um sábado eu cheguei na casa que a gente ficava, e eu, meu irmão Pedro e o irmão Silvestre. E quando nós entramos dentro da casa, tinha 2 cachorros que estavam lá de cima da casa. E nisso foi um barulho, parecia um boi de 20 arroba passando por cima dos cachorros, cachorro gritando, tá? E correndo do lado para fazer a volta e ir na porta da cozinha. Aí eu falei, nossa, um boi que é uma hora dessa, não vai entrar no meio das couve-flor, né? Aí a gente saiu e foi ver, não tinha nada, tá? Só os cachorros deitados lá quietinho. E fez o barulhão. Aí meu irmão falou, e agora? Você vai ficar sozinho aqui, nós vamos lá pro Rosário, né? Você vai ficar sozinho lá, 44 quilômetros daqui. Lá 44? Nossa, ou vocês vinham de quê? De caminhão? Caminhão. Então? Ah. Aí eu falei, ó, eu tenho que ficar, porque nós tinha 2 burros lá, né? Tinha que cuidar deles. Tinha que cuidar, né? Aí eu falei, eu tenho que ficar. Aí ele falou, mas depois desse barulho e tudo, você vai ficar? Falei, pô, eu vou ficar tranquilo aqui dentro de casa e se fizer barulho, vai fazer pra fora. Se entrar aqui dentro, aí você resolve. Nós que vamos faz. Conversar pra ver o que tá precisando. Aí eles vieram embora e eu fiquei sozinho, posei lá. 9 anos você tinha? Não, essa já é depois, né? Ah, eu comecei a ver com 9 anos. Ah, começou a ver com 9, tá. Essa já é depois. Aí eu fiquei lá, não vi mais nada esse dia. Não... Uhum.
Mas lá fazia cada barulho que a gente levantava à noite para ver, parecia que era um trem que passava lá, não tinha nada. Sabe? Nada. Um dia eu corri atrás de um boi lá. Nós tinha colhido a couve-flor, estava aquele montão de couve-flor. Escureceu, apareceu um boi lá dentro da lavoura. Sabe? Falei, eu vou ter que tirar esse boi. Eu corri atrás dele, não conseguia alcançar. Sabe? Aí, mas ele fazia barulho, pelo menos? Esse? Fazia, passava perto de mim. Assim, eu cheguei a jogar a foice nele e não acertava nada. É. Estava perto de você, você não conseguia pegar. Ele estava perto de mim, eu dava uma foiçada nele, não tinha nada, era só o vento. Que doido. É. E é nessa hora, por exemplo, você não fica com medo? Na hora que eu tô na frente, eu não fico com medo, não. É depois que você pensa... Aí depois eu falo, mas caramba, se ele pudesse me atropelar, né? É. E assim, no meu caminhão, já trepou, já vi homem sentar assim da carga e depois desaparecia, sabe? Uhum. Tem sim, assombração existe. Mas e essas que o povo fala, né? Tipo, saci... Mula sem cabeça. Mula sem cabeça, boitatá... Existiu, sim. Não, mas você já viu desses aí? Não, não lobisomem não. Lobisomem eu já vi. Já viu? Já. Lobisomem é até legal. Como assim legal? Explica o que, que ele tem de legal, hein? Saí do bar uma noite, eu e um amigo, que já morreu até. Você saiu do bar sem ter bebido? Sem bebido. Sem bebido. É. Eu e o Tony Coroado, que era o apelido dele. É. Aí nós encontramos um negócio lá, aí ele falou pra mim, antes de chegar perto, estava de lua, né, nós vimos uns 100 metros em vindo, ele falou, é o lobisomem. Aí eu falei, nossa, e agora? Ele falou, não, tranquilo, ele vai desviar de nós, e ele fez mesmo. Aí quando chegou perto, ele passou a cerca, saiu da estrada e... Mas o que que parecia? Parecia um cachorro? É um cachorrão. Bem grande? É um cachorrão. E o zóio? Não deu para ver direito. Não. Os olhos dele. Tem gente que fala que o olho é vermelho, né? Então, é o seguinte, o cotovelo do cachorro, do lobisomem, é essa parte que é o calcanhar nosso. Ah, tá. Ele pisa só com a... É verdade, a ponta? Com a ponta do dedo. Uhum, é isso mesmo. É. E era um cachorro muito esquisito, que ele era grosso à frente aqui, depois ia ficando fininho, sabe? Ele estava de pé. Não, ele tava com as quatro patas. Com as quatro patas, não tava de pé. Não, ele é fininho. Aí as pernas saem tipo uma rã, é tipo uma rã. Ah, sei, sei. Cinturinho fininho. As pernas desproporcional ao corpo, né? E com 9 anos, o que foi que você viu com 9 anos de idade, uma criança? Então, 9 anos, eu vi uma luz vermelha na janela cada minha avó. Ela tinha morrido fazia uns 4, 5 dias, sabe? E lá não tinha ninguém, eu vi uma luz vermelha acesa na janela, uma lamparina, né? Mas não tinha nada? Não tinha era nada. Só a luz, eu não sabia de onde que vinha aquilo. Eram as 5 horas da manhã, eu vi a luz lá e era nada, porque a casa estava fechada, minha avó tinha morrido, meu avô morreu primeiro, né? Aí morreu a avó, estava fechada a casa e tinha uma lamparinona lá. Eu vi que era alguém procurando o dinheiro escondido, né, da noite? Pode ser, né? Não, mas não é. Você não pensou nisso? Não, não é não. E aí tinha um pássaro grandão lá que toda noite a gente ficava lá perto, ele vinha da casa rasante em cima da gente. Que pássaro que era? É um pássaro, a asa dele tinha 2 metros. Parecia um tuiuiú, né? Ah, sei. E aqui não existe. Aqui não tem pássaro não de 2 tem. Metros, é. Nem urubu aí, desses bem grandão, não tem asa de 2 metros, né? Nós falava que era uma pata. Parecia uma pata. Parecia uma pata. Só que pata é gigante, né? Que cor que é? Branco? Parecia ser cinza. Era porque ela passava rasante mesmo, a veia tava de lua, claro. Aí depois sumiu, parou, sumiu. Poxa. Augustinho, e como é que ficou a coisa da sua religião, espiritualidade? Você foi procurar alguma outra coisa? Ou você ficou com aquilo que a sua família te deu e não procurou nada? Como é que foi? Eu procuro fazer só o bem para os outros. Quando eu vejo uma pessoa precisando de um alimento, e a religião minha é essa. Minha mãe até forçou eu ir na igreja, mas... Na igreja católica? Na igreja católica. Eu cheguei até aí quando criança, mas achei que nós era pobre, sabe? E chegava lá, veio até descalço. E... Parece que o pessoal queria dar oportunidade, tipo ler uma leitura. Dar oportunidade para quem estava bem vestido.
E aí a gente não tinha oportunidade. Eu já até comentei com a dirigente de uma igreja do bairro, agora, há pouco tempo. Então aí eu fui me desanimando, falei, eu não... Você se sentiu discriminado e falou, aqui não é meu. Não, não vou ficar frequentando igreja, não. Eu vejo muita pessoa que vai dentro da igreja e se puder, ele encontra o outro na estrada, ele tira a camisa dele. Então eu não... Eu acho que não vale a pena ficar seguindo dentro de igreja. Tá certo. E aí você, no lado evangélico, você nunca foi? Não, é a mesma coisa. É a mesma coisa. É respeito todo, sabe? Respeito o padre, respeito os pastores, tudinho, mas eu acho que religião é você cuidar bem do próximo, do irmão, amar o próximo como a gente ama a gente mesmo, né? Legal. Se você fincar um espinho na mão, dói, então você não vai fincar no outro, né? Eu acho que é isso. Essa é a religião minha. Se eu ver uma pessoa passando fome ou doente, eu vou tentar ajudar ele, sabe? No que eu puder. Agostinho, eu acho que a nossa conversa foi muito legal. Eu deixei de perguntar alguma coisa que você queria falar, não? Então, eu queria contar a história da casa do Zé Camarada. Vamos aqui. Vamos contar. E o meus parentes lá, o João Pedro, né, meu avô, né? Vamos chegar lá mais perto dela? Que aí se a gente vê o tamanho dela. Ela é pequena, parece, né? Mas ali era onde era o porão dela, né? Ali era o porão. Ela tinha mais parte que era de chão de terra. Ah, que era ia pra trás, então. É. Tá certo. Nossa, já tá plantado milho aqui, gente. Não tá, não. Você é o tiguera, né? É o tiguera nascendo aí. E a gente planta só pra comer. O milho foi plantar pra comer. Vocês têm galinha e porco? Tem um irmão que tem galinha. Uhum. Eu não gosto dessas coisas, não. Por quê? Prende a gente demais. Só dá trabalho, aí você não pode sair. Pois é, isso que é ruim, né? E acaba não dando lucro, não. Então, aqui não. É o porão dela. Ah, aqui é o porão, mas ela estendia mais pra lá também. Estendia pra cá, pra lá, né? Tá certo. Que legal. Bom, então, pode contar a história aí, se quiser sentar em algum lugar. Então, o Abílio, Camarada, filho do Zé Camarada, que foi criado aqui, ele que criou a minha mãe. Aí, teve um dia que, uma festa lá, não sei se casamento, aniversário, aí convidaram várias pessoas. E aí o João Pedro, que é meu avô, era mais magrinho que eu ainda, sabe? Um homem pequenininho, foi na festa, ele tocava viola. Ele era o músico, né? Da época, o som da época. O som, é. Aí convidou vários. Aí o pai da minha mãe também, José Inácio, que era um bruto homem, fortão. Aí chamaram um outro, um tal Leonardo também, que é de um outro bairro vizinho aqui. Gente grande. E fizeram a festa lá e comendo, bebendo. E meu avô gostava de um chapéu, o João Pedro gostava de chapéu desse Ramenzoni, que era a marca. Era. Parecia esse um que você está usando, né? Assim, e ele devia ter a aba mais larga ainda, né? Um pouquinho maior. Maior quase igual o meu aqui, né? Quase igual o seu. Só o meu agora é pirata. Esse aqui é tudo pirata. É pirata. Aí estava fazendo a festa lá, naquele tempo o povo andava armado, né? Bebia uns goles, ficava... Aqui tinha inspetor de quarteirão, não? Tinha. Tinha? Tinha. Conta depois o que é essa figura aí. Tá. Aí eles estão na festa lá bebendo e pintando e bordando. Meu avô, chapéu novinho, rapaz, o João Pedro, tirou o chapéu da cabeça para comemorar, jogou para cima, sabe? Jogou o chapéu para cima. Aí o Zé Inácio, que é o pai da minha mãe, arrancou a garrucha e puxou dois tiros e acertou o chapéu dentro do ar. Nossa senhora. Aí meu avô falou, e agora, né? Eu pequenininho, ele é grandão, como é que eu vou fazer, né? Estragou meu chapéu, mas tem que ficar quieto, né? Eu vou falar, vou apanhar ainda, mas ele tem garrucha. Aí pensou, agora o que que eu faço? Aí chegou o Leonardo perto, o Leonardo, né, é maior que o Zé Inácio, que era meu avô. O Leonardo é famoso, né? Delfim Moreira também. Aí segurou o João Pedro, né, que era meu avô, falou, vou segurar ele porque ele pode fazer alguma coisa
Cruzei na Sim, porque ele já desocupou a garrucha, que era a senhora dos balas, né? Ah. Meu avô João Pedro arrancou um canivete. Ui. Um canivetão, falou, agora ele vai bater em mim, porque ele é forte, eu vou ter que usar o canivete, né? Arrancou o canivete. Aí o Leonardo correu e segurou a mão do João Pedro, que era meu avô, né, magrinho. Falou, vou segurar ele. Ele disse que levantou o Leonardo pra cima, assim, ó. Levantava o Leonardo. Com uma mão? Uma mão. E o canivete na outra mão. Ele falava, Leonardo, pode largar eu. Não vou dar canivetada em ninguém, não. Isso aqui é só pra ele não querer mais fazer nada. Porque já desocupou as balas, ele vai bater em mim agora. E eu tô mais certo, porque eu joguei o chapéu, não tô insultando ninguém. Ele furou meu chapéu, novinho. Aí Leonardo fala, mas então você põe no chão, João. O João levantava ele pra cima e punha no chão. Fala, pode largar, pode largar. Aí, muito custo lá, o Leonardo falou, então põe eu no chão. Ele pôs o Leonardo no chão e pegou o canivete, que tava já na mão direita. E você fala sempre da casa de pau a pique, né? A casa lá era de pau a pique. Uhum. Ele socou uma canivetada na parede, se cortou 3 bambu, que a parede tinha. Ô louco, né? Mas bambu tava velho, né? Não, disse que era bom. O homem era forte, ele era magrinho, mas era forte. Eu pensei que você ia falar que cortou o cipó do bambu. Não, ele deu uma canivetada, cortou com barro e 3 bambu. Aí todo mundo quietou, falou assim: primeiro, o Leonardo é forte, ele tirei do chão. O Zé Nassim é forte, mas tá confiando na garrucha. Agora não tem mais bala, só tinha 2 balas. Então, João, agora pode ficar quietinho, acabou a briga e pronto, parou. Nossa senhora, hein? Então, parece que eu já sabia que você ia falar isso, né? Porque eu perguntei do inspetor de quarteirão que era pra resolver essas coisas mesmo, né? Quando tinha essas pendengas aí. Então, nessa época, eu não sei do inspetor de quarteirão. Você não viu, né? Você ouviu falar, né? Não, dessa época da canivetada. Porque aí eu nem havia, né? É. No tempo. Aí depois que eu já estava mais grandinho, aí eu conheci o inspetor. Morreu com 100 anos aqui no bairro. Também. É, faz uns 3, 4 anos que ele morreu. A terra daqui, ou a comida, a água deve ser boa, né? Porque o pessoal é longevo, né, nesse lugar? Parece que sim. Parece que é isso, né? Parece que a água aqui tem... Tem alguma coisa boa. Tem coisa aí que tá dando mais vida. Fonte da juventude. É. Embora eu tô velho novo. Tô velho ainda sangue. É, mas não sabe, né? Às vezes fica com essa aparência, mas a pessoa vai aturando. Você é magrinho, né? Os magrinhos acho que atura mais, né? Ah, o pai era magrinho? Pai era magrinho. É. Pai, o avô do magrinho. É. Do lado paterno. Lado materno, tudo forte, gordo. Era mais forte, o né? O Pedro, meu irmão, já puxou pro outro lado. É, esse Pedro puxou mais, né? Pro outro lado. Então, o que você lembra que falaram para você do inspetor de quarteirão? O que era essa figura? Então, o inspetor, já quando eu era criança, tinha o inspetor. Ah, o, tinha? Tinha, o seu Nino. Quando era criança. O seu Nino. É. Ele morreu há pouco tempo, mas só que aí já ficou velho e acabou aquela fama, né? Uhum. A polícia começou a ter carro para viatura, né? Aí começou a fazer as rondas. As rondas e não precisou mais do inspetor. Vinha a polícia aqui ou ainda vem? Agora vem, mas antes era o inspetor. Antes era o inspetor. Ele que fazia a ronda? Ele que fazia. Montado, cavalo? Montava. E se acontecesse alguma briga, ele alguma desavença, ia lá e avisava ele. Ele chamava as pessoas lá ou ia na casa da pessoa. Entendi. E dava voz de prisão, levava mesmo, sabe? Mas levava pra prender Delfim. Lá em Delfim. Aqui não tinha prisão, nada? Não. Que ele, interessante. Ele disse que tinha revólver, mas nunca vi. Ele tinha um facão pendurado na cinta. Você só via o facão? É. E se fizesse graça, ele batia com o facão, sabe? Legal. Não cortava, ele batia. Eu cheguei a ver dar palmada de facão, né? Ah, tá. Pra avisar, né? Eu gostava de ir na festa, igual falei no começo, pra farra, né? Então eu gostava de ver briga. Se tiver jeito de eu montar uma briguinha pros outros fazer, eu ficava assistindo depois. Ah, você atiçava os outros pra acontecer a briga? Você não tem vergonha de falar isso, não? Não, é. Arrumava, falava assim, ó, fulano falou que hoje te pega. O outro, assim, você dá um jeito de pegar ele primeiro. Brincadeira, viu, gente? É. Brincadeira. E aí, você queria contar outra história ou era essa mesmo? Tem mais alguma ou não? Você contou da... Então, você sempre fala de marmelo, né? Sim. Aí o meu tio Olívio, irmão do meu pai... Eu falo da vara do marmelo, né? Então, aí esse tio Olívio é muito amigo do Alcide Macaíba, que era, tinha fábrica de marmelo, né, de... Fazia as massas aqui para levar para Jundiaí, né? Aí... Ah, não era enlatado aqui?
enlatava a massa e levava para Jundiaí para fazer o doce lá e aí fazer as embalagens. As embalagens pequenas. Ah, aqui era mais com grande quantidade, né? É, só que essa área eu já não sei muito, só sei a história que meu tio contava, né? Que ele era amigo do Alcide Macaíba. Uhum. Na época só tinha um caminhão por aqui, sabe? Aí morreu um tal de Basílio, que era casado com a minha tia, irmã do meu avô. Aí veio o irmão desse Alcide para buscar marmelo. Chegou ali, meu tio era apontador, ele que anotava Sim. as cargas, né? Aí falou assim pro Paulinho, falou assim, o Paulinho, o Basílio morreu. Aí o Basílio era marmelista grande, que produtor grande, né? Marmelista é quem produz. É, o marmelista é o produtor de marmelo. Ah, nunca ouvi falar isso, não. Aí falou assim, como que faz agora? O Basílio morreu e a carga maior era do Basílio, né? Falou assim, então como é que nós faz? Vamos cuidar do serviço aí de funerária, né? Aí falou pro Livre, né? O que você quer fazer? Falou assim, ah, né, tem que buscar caixão, comprar caixão, porque meu tio fazia caixão aqui pros pobres, né? Mas pros mais ricos vão comprar um bom, né? Aí falou, então vamos embora, vamos comprar em Itajubá. Aí pegaram, entraram no caminhão e foram para Itajubá. Aí chegou em Itajubá, já era tarde, que tempo, estrada de terra, carro, o caminhão andava devagarinho também, né? É. Aí compraram o caixão, puseram no caminhão e tava vindo embora. Aí na saída do Itajubá tinha duas mulheres pedindo carona, sabe? Pedindo carona. Aí o Paulinho falou assim, olha, você vai ter que ensinar o caminhão para nós poder levar as mulheres, né? Cabia só as duas na cabina, né? Cabininha apertadinha, daquele Ford antigo, né? O Livre falou, não tem problema, eu vou ensinar o caminhão. Vou lá junto com o caixão lá, tranquilo. Aí trepou no caminhão e vieram embora. Aí chegou na ponte Santo Antônio, onde tem uma ponte estreita, né? Aquela ponte estreita. Aí passou lá, tinha um senhor pedindo carona, Luiz Flávio. Aí Paulinho parou o caminhão e falou, ó, Luiz, tem que trepar lá em cima. Aqui tá cheio. Aí, e antes da ponte tinha dado uma garoa. Começou a dar uma garoa, meu tio Livre entrou dentro do caixão, deitou, tampou, sabe? E ele andava bem arrumadinho, no terno, sabe? Deitou dentro do caixão e ficou lá tranquilo. Aí o Luiz Flávio trepou em cima do caminhão, na hora que pegou a carona e viu o caixão de fundo, mas o povo era corajoso naquele tempo, não ficou com medo não, sabe? Sentou lá num canto, sempre olhando o caixão e veio embora. Chegou numa altura lá, a chuva maneirou, mais ou menos água limpa ali, sabe? Quando vai dar de subir o morro ali, o caminhão correndo, porque tem 40 por hora, tava correndo. Tá depressa, né? Aí o Olívio tirou a mão pra mexeu na tampa e tirou o braço pra fora e perguntou, será que parou de chover? O Luiz pulou de cima do caminhão. Quebrou a perna. Essa é uma também das histórias dos marmelos. Dos marmelos. E escuta, por que você acha que a turma parou de plantar marmelo? Seu pai chegou a plantar, vocês não? Meu pai não, não. Meu tio Olívio chegou a plantar. Por que você acha que eles pararam? Porque tem mais de uma versão, né? Pararam porque é o seguinte, eu já fui produtor de feijão, de milho, já fui de batata, já fui de couve-flor, já fui de brócolis, já fui de repolho, hoje eu tô no morango. Tipo assim, se tem uma coisa que vai defasando a renda da gente, você tem que ir migrando para outra. É o que está dando mais. É, e eu acho que eles viram que o marmelo já não era compensativo. Entendi. Mas você já escutou também que deu uma praga, falaram de praga. E aí pararam por causa da praga, porque não estava produzindo mais. Você não escutou isso aí? Eu escutei, só que eu acho que... Eu acho, no meu modo de pensar hoje, que teriam que ficar plantando marmelo. Eles ficaram só colhendo, plantaram um e ficaram colhendo. Ah, esgotaram. Ah, esgotou o marmelo, ficou velho, né? Uhum. Tá certo. Eu acho que, no meu modo de pensar, eles teriam que ter plantado mais. Uhum. Que aí estava continuando, né? Tá certo. Mas aí a batata veio na época, tomate, ninguém dando pensou mais renda. Em nada. É, mais rápido, mais né? Mais rápido. Tá certo.
Mas se bem que o marmelo era garantido, né? Se levasse ali na fábrica, já vendia, né? Já vendia, mas recebia um ano de prazo, né? Um ano de prazo? Nossa senhora! É o que eu ouvia falar, né? É muita coisa, né, cara? Aí os caras também tinham que ir no armazém comprar o arroz e feijão e um prazo de um ano. Ah, então também os prazos para pagar, isso que eles compravam também era longo. Mas aí o que que aconteceu? O cara que comprava marmelo, bastante marmelo, ele fazia bastante dinheiro e comprava a propriedade. O dono do armazém também fazia o dinheiro dele, bastante quantidade, e investia também em propriedade. Uhum. E o coitado do plantador de marmelo só fazia para comer. Ele só comprava arroz e feijão. A sobrevivência, né? É, sobrevivência. Aí depois, com as outras culturas que veio, o pessoal começou a ver dinheiro na mão. Porque é mais rápido, né? Aí começou a deixar o marmelo. Tá eu certo. Mesmo tirei muito marmelo. Arranquei muito marmeleiro. Quando arrancou porque já não... Pra acabar com ele, que meu pai comprou os terrenos e tinha marmelo, marmeleiro. Tá certo. Né, punha 6, 8 boi lá amarrado com canga e punha no pé dele e arrancava ele. Com corrente ou com corda? Corrente. Corrente. E a madeira é boa, né? Não, era lenha só. Só pra então, lenha. Mas é uma madeira que presta, né? Se você quiser fazer alguma coisa, mas é, um cabo de ferramenta, alguma coisa, ela presta, não presta? Não, eu acho que não. De ela martelo. Quebra, ela seca, quebra. Ah, ela seca, quebra, ela não ela é boa, então. Enquanto é verde. Ah, enquanto é verde, tá certo. Pessoal, fazia um gancho pra esticar arame, fazer cerca. Aí ele aguentava. Enquanto tá verde. É, enquanto tá verde. Aí depois ele seca, você quebra ele facinho. Quebra facinho. Então, vocês estavam ali no andaime, vocês tinham feijão, né? Uhum. Como que vocês batiam feijão antigamente? Pra tirar da vagem seca? Era numa vara. Vara. Qual vara? Era qualquer madeira? Espeteiro. Ah, espeteiro. Chama espeteiro. Ele enverga e não quebra. É. Aí quando morria um boi ou matava um boi, pegava o couro, ele usava essa vara também para estaquear o couro. Para estaquear. Ele bodoca e não quebra. Aí pendurava em alguma árvore assim? Pendurava. E vocês passavam alguma coisa? Tinha gente que passava angico? No couro? É, no couro para aturar mais, para amolecer, para conservar. Não passava nada. Nada, só era ele sal seco. Mesmo, passava um sal para não... Para não ficar fedendo. Fedendo e... Aí vinha aquelas formigas e aquelas vespões, marimbondo, comia o resto da carne. Eu não via muito, né? Que nem eu estou dizendo para você. Eu já sou mais do final dessas épocas. É. Aí já vê os frigoríficos mandando em tudo e... É. Não e tem não mais... Pode nem não matar pode boi, mais matar, né? É. Eu tive um tio, o Zé Costinho, que ele comprava boi, matava e vendia aqui. O pessoal ia lá comprar 10 quilos de carne, 2 quilos de carne. Mas então avisava todo mundo que ia matar, né? Não tinha quanta filé, não tinha nada, cortava os pedaços, é tantos quilos, e tudo num valor só, sabe? É. Hoje não pode mais. Aí... Era tudo num valor só. Você chegou a ver pendurado carne de boi, de vaca, seco assim, salgado? Não. Não, isso você não viu também? Não. Só toicinho de porco, né? No fumeiro. No fumeiro. É. Mamãe fazia. Tá certo. Agostinho, eu acho que é isso aí. Eu gostaria agora de... Você não é você que canta e toca, é o seu irmão, né? Não, é o meus irmãos. Meu irmão, seu irmão. Meu sobrinho. Então você tá não bom. Toca também? Não canta? Eu toquei muito forroça. Toquei como muito... assim? Eu acompanhava o violão e meu primo. Ah, você acompanhava João eles. Augusto e Augustinho. Ah, Augusto e Augustinho, mas legal. Mas você toca e canta? Violão. Sim. Ah, tá. Então. Você tem? Se você quiser depois a gente, você para botar no vídeo aqui, para você aparecer cantando e tocando. Ah, é a hora que o Pedro for fazer, se aí ele quiser cantar junto. Alguma coisa. Vocês moram pertinho ou não? Eu moro longe, mas ainda eu passo lá. Mas combina, né? Uhum. Então vou falar pro Cris para combinar então. Amor, você quer perguntar alguma coisa? Que... Não. Nós falamos muito, né? Falaram bastante coisa legal. Não sobrou nada? Tem história ainda, né? Tem história, né? Sempre a gente esquece, né? É. Eu hoje tava meio... despreparado. Eu tava meio pensando em outras coisas, nem sabia que vocês iam aparecer, né? Mas assim que é bom, eu acho melhor assim, porque senão se prepara muito e... Aquele dia que nós tínhamos combinado aqui, antes, né? Aí eu falei, eu fiquei matutando, lembrando, né? Aí hoje foi pra você perguntar pro meu sobrinho, rapaz, eu tô meio voado hoje. Aí ele falou, tio, qualquer coisa eu ajudo alguma coisa. Aí ele lembrou essa do... O Pedro Henrique? Do caixão do defunto, né? Ah, é? E da briga do pessoal lá da Garrucha, tá, foi ele que lembrou pra mim. Então tá bom. E Augustinho, então eu vou fazer a última pergunta, vai, pra nós encerrar. Qual que é a sua perspectiva pro futuro? O que você espera viver? Se tem alguma coisa que você quer realizar ainda? Algum sonho?
Rapaz, é bastante sonho. Ai, que bom. É bastante sonho. Que nem você perguntou, mudar da plantação. Eu não quero mudar, não. Eu quero produzir bastante, com qualidade, limpa, coisa bonita para dar saúde pro pessoal da cidade. E eu ganhar meu dinheirinho também. E fazer casa para mim vender pro povo. Casa? O pessoal que tá vindo de fora. Ah, você quer fazer casa pro povo? É. Para alugar ou para vender? Para alugar, vender. Ah, é? Se Deus quiser, né? Faz uma de pau a pique bem, bem boa que eu capaz de querer alugar a sua. É? Então já tá quase pronto. Jura? Aonde que tá essa casa? É num sítio que eu tenho. É? Você tá fazendo já? Então, eu tava falando para você, eu tava fazendo. Aquela eu, do rancho ali? Eu quebrei lá no morango lá e parou. Ah, mas já... Tá parado. Mas já tá arrumadinho, já tem baldrame, só falta pôr os barrotes. Aí vem a ripa de... Ah, você não pôs os barrotes ainda, você só cobriu. Mas e o baldrame você fez do quê? De pedra? Não, de madeira. Ah, mas madeira com cimento então? Não, só a madeira, só sem usar recurso, só do mato mesmo. Ah, é só do mato? Ah, mas não teve que botar pedra em nenhum lugar? Eu pus um pouquinho onde eu nivelei o baldrame, ele ficou meio alto, eu pus para fazer um aterro com terra. Entendi. A ideia é fazer de chão batido mesmo, de terra, chão batido. Pôr cimento. Que legal. Já tem várias pessoas falando assim, o dia que você fizer esse rancho, né, vamos lá. Ah, já dormir, quer inaugurar, né? É, não é diferente ficar num lugar assim, construído com cimento e outro com terra? Então. Eu sinto, é outra energia. Eu tenho uma prima que pegou uma casa de herança da mãe dela, pai dela, pau a pique, chique. Ela desmanchou e fez tijolo. Nossa, aqui no Rosário mesmo teve algumas que fizeram isso, né? Várias. Tinha mais aqui? Tinha. Aqui, uns 5 anos atrás, tinha várias. Acho que uns 5 ainda encontrava. Aí, eu acho que hoje tem só uma, né, que é do... Do Eduardo. Do Eduardo. Olha só. E isso porque ele é de fora que quis preservar, né? Uhum. Tá bom. Então, esse pessoal de fora que vem, eu conheço quase todo mundo. É. Gente boa, não? Gente. Até hoje achei uns bons. Achei uns bons. Menos bons. Mas eu faço ele ficar bom, sabe? Tá bom. Augustinho, obrigado então. A gente vai se encontrar mais aí pra, de repente, ir na casa do Pedro, né? E entrevistar o Pedro e a Raquel. Sim, sim. E o Bruno com a mulher dele, né? Você vai ficar até a noite? Vamos. Então, talvez. Talvez à noite, hoje à pode noite. Pode encontrar o Bruno. Tá bom. Quem sabe? Você já dá um assuntado com ele, eu já falo com o Cris. O Cris tem seu número, não tem? Tem. Então tá bom. Então tá joia.